Olá, soldados! Calô aqui e hoje vamos falar de um assunto que é muito sério. Eu não costumo trazer aqui nada relacionado à política nem nada disso. Eu prefiro me manter afastado, tenho minha opinião, eu sempre deixo claro nas lives, mas eu prefiro não trazer isso pro canal. Mas como isso é um assunto do nosso interesse, que interfere completamente na nossa vida e principalmente até nas coisas aqui do canal, eu vou falar. Se você não vive em Marte, você já percebeu que mudou completamente o governo. Agora temos novos ministros. E entre esses novos ministros está Gilberto Kassab. Ele entrou como ministro de Ciência, Tecnologia e Comunicação. Para quem não lembra, Gilberto Kassab ele já foi deputado federal, se não me engano, e prefeito de São Paulo. Mas por que eu tô falando isso? Porque agora que ele entrou como esse ministro de Ciência, Tecnologia e Comunicação, é a hora de a gente pegar e ir em cima dele para exigir que seja proibido ou alguma coisa nesse sentido em relação às franquias na internet. Esse é o momento, tá ligado? Esse é o momento, porque como eles estão entrando agora, agora é a hora de pegar e botar pressão em cima deles para fazer o negócio funcionar. Todo mundo sabe que é patético as operadoras de telefonia se juntarem para obrigar o povo a entrar nesse esquema de franquia que é ridículo. Então eu não vou me estender muito. A ideia é o seguinte, eu vou deixar o Facebook do Gilberto Kassab aí na descrição desse vídeo. Entrem lá e cobrem ele. Porque só assim, só cobrando, fazendo pressão em cima que esses caras trabalham. Como o próprio David Jones sempre fala, que é um dos caras aí que tá mais combatendo esse negócio de franquia, a guerra, velho, ela só tá começando. E se a gente bobear, a gente vai perder essa porra. Se a gente perder essa guerra contra as franquias, a gente tá fudido, cara. Acabou, acabou o YouTube, acabou tudo. Então eu vou deixar na descrição desse vídeo o Facebook do Gilberto Kassab. Entrem lá, cobrem ele. Falem que é uma palhaçada esse negócio da franquia. Utilizem tudo que a gente já sabe, todas as informações que a gente tem, pra cobrar ele. É óbvio que eu não tô fazendo demagogia, então eu também já postei. Inclusive eu postei como canal, que é justamente pra mostrar que sim, que a gente tá contra essa palhaçada das franquias. Não perde tempo, velho. Tá aí na descrição. Mais uma vez tô falando, entra lá e cobre. Essa é a hora, esse é o momento. Vamos continuar batalhando pra que a gente tenha aí uma internet justa no país. Chega de serviço porco e caro. Mais uma vez, esse vídeo aqui ele não vai estar monetizado, então vocês podem pegar ele, baixar ele e reproduzir ele em outros lugares. Então façam isso, espalhem essa palavra para que a gente consiga cobrar o cara e fazer com que ele trabalhe direito e em benefício do povo. Chega dessas empresas de telefonia ficar explorando a gente. Internet justa já, agora. Tamo junto, guys. Não esqueça de deixar um like e compartilhar esse vídeo. Fechou? Fui. Tchau.